Olha que boa bola ali no meio pro Dawan. Bateu! Que espetáculo o chute do Dawan. Que belíssima defesa agora do Pegorari, hein? Ó! Foi ótimo na cobertura. Autorização, Soteldo se apresenta, a bola vem direta, passa pelo Alisson, rebote, Felipe Jonathan. Uma Pegorari, linda defesa. Pegou na veia o Felipe Jonathan. Escanteio já cobrado. Pé direitíssimo o Palmeiras, hein? Palmeiras que tem clássico no próximo domingo contra a equipe do São Paulo. Arriscou de longe o menino. Defesa de gente grande do Pegorari, botando a bola pra fora. Final do jogo, vai terminar a partida. Giamota calibrou, pé esquerdo, bateu direto, tapinha do Pegorari. Bola pra fora. Follow me up in one motion, though. Seize my queen, I show devotion. E vem de novo pro ataque, de novo Luan. Daí Luan, defendeu, pegou o Arari. Dessa vez foi Nelo, o goleiro do Ituano, e salvou na partida, né? Que o Ituano nesse momento tá ganhando. Olha o Roger, escapou, atenção, bateu. O goleiro cresceu na frente do Roger. Aí a saída muito boa do Matheus Jesus. Traz a bola para a direita para Arthur. Arthur tá na área. Arthur para bater pro gol. Para a defesa do Pegorari. Uma, duas vezes. Pegorari chega e tira. Felipe Marques, boa bola para o Felipe Rodrigues. Vem levantamento e o Pegorari faz a defesa. A bola tomou uma trajetória alternativa, quase foi parar. Claudinho. Claudinho, Ítalo. O William tá de frente, ele pega bem na bola. Pegorari defendeu, bola esquisita. À beira do gramado, Sanches na bola, partiu direto, Pegorari, espalma, joga de lado, a bola sai, arremesso para o Santos lá no Batalha. Xinga de corpo, engana a marcação, João Paulo recolhe, que bolão para o Mazinho, partiu livre, invadiu a área, pintou o segundo gol, bateu, pegou, Pegorari! Cabeceou mal. Saraiva, na frente para o Roger, saiu Pegorari. O goleiro saiu no tempo certo para recolher essa bola ali, né? Didi. Abre lá na esquerda essa bola para Gilson. Gilson levantou a cabeça, vem cruzamento. Tira de soco o Pegorari. Vai tentar sair jogando. Bola bateu, rebateu, ficou no chão. Chute pro gol, Pegorari manda a bola para escanteio. Vai calibrar o cruzamento, partiu de pé esquerdo, levantou, Ciola tocou de cabeça. Pegorari espalmou. If I slip into the ocean. Follow me up in one motion, though. Seize my queen, I show devotion. Olha o Roger, Safira. Arrumou o pé direito, bateu, deu trabalho lá pro Pegorari. Bateu firme. Junto à trave, Pegorari teve que fazer ali uma defesa.
numa avenida, campo aberto, Ricardinho bateu, defendeu, pegou na área. Giovani já passou o alemão. Júnior fez a abertura, alemão bateu direto, espalmou, pegou na área. If I slip into the ocean, swallow me up in one motion, though. Seize my queen, I show devotion. Where's my life? I'm Mr. Bolson. I ain't ready to let go now. I ain't ready to let go. I ain't ready to let go. I ain't ready to let go now. Ready to let go now. Ready to let go to the ocean, swallow me up in one motion, though, seize my queen, I show devotion.